Olá galera, bem-vindos à Fraternidade, eu me chamo Rafa JP e hoje a gente vai jogar de Steve. O pessoal que é inscrito no canal estava pedindo muito que eu trouxesse uma gameplay com ele, então aqui está a gameplay, tá bom gente? Vamos começar falando sobre as habilidades dele. Ele tem três habilidades, uma é chamada Babá, a outra é chamada Camaradagem e a outra é chamada Segundo Fôlego, tá bom? A habilidade de babá, embora você tenha a reputação de ser uma pessoa egocêntrica, você arrisca tudo para ajudar os necessitados. Quando desengancha um sobrevivente, ele não deixa marcas nem rastros de sangue pelos próximos 4 segundos. Você vê a aura do assassino e o assassino vê a sua por 4 segundos, tá? Acho que tá bem claro, né, gente? A segunda é: a vida lhe ensinou a importância da amizade e isso lhe deu forças. Quando você estiver no gancho, na fase de luta, a camaradagem é ativada. Se outro sobrevivente estiver dentro de um raio de 16 metros de você, enquanto a camaradagem estiver ativada, o temporizador do gancho é pausado por 26 segundos. Achei bem legal. E eu tô usando essa habilidade também. E a outra habilidade, gente, que é a mais complexa pra mim, que eu não consegui entender mesmo lendo e o pessoal me ensinando, porque eu sou meia boba, eu fui aprender ela na prática, é esta. Quando você estiver curado, outros sobreviventes pelo equivalente a um estado de saúde, o segundo fôlego é ativado. Se você já estiver afetado pelo efeito de estado quebrado, o segundo fôlego não é ativado. Se o segundo fôlego estiver ativado, se você for desenganchado ou se desenganchar, será afetado pelo efeito de estado quebrado. Após a duração total de 34 segundos, o segundo fôlego irá curá-lo totalmente. O segundo fôlego é desativado quando você estiver totalmente curado ou se for colocado no estado morrendo antes que o segundo fôlego seja acionado. Você perde o efeito de estado quebrado. Bom, na prática, eu entendi o seguinte, foi como eu usei. Nessa gameplay, eu não consegui usar essa habilidade dele, mas eu já andei usando em outras gameplays que eu andei fazendo sem gravar. E ela funciona da seguinte forma. Se você não está machucado, não está com nenhum dano, não levou nenhum hit, e seu amiguinho estiver no gancho e você for lá salvar seu amiguinho do gancho e você levar um hit depois que você salvou o amiguinho do gancho, mesmo assim, você consegue ativar a habilidade, que é quando você for enganchado e alguém te desenganchar, você se autocurar. Se também, por exemplo, você salvar seu amiguinho do gancho, não levar hit nenhum e o seu amiguinho sair do gancho, você também já libera a habilidade para quando você for enganchado, se autocurar quando você for desenganchado. Agora, no caso de você estar machucado e ir lá salvar seu amiguinho do gancho, você está machucado, conseguir desenganchar o amiguinho do gancho e o amiguinho fugir, mas você salvou ele quando você estava machucado, a sua habilidade não é ativada. Enquanto você for para o gancho e se alguém retirar você do gancho, você vai continuar machucado e não vai se autocurar. Eu entendi desta forma, eu posso ter entendido errado, mas foi dessa forma que eu vi e que funcionou pra mim, tá? Se tem alguma coisa que eu esqueci, gente, deixem aqui nos comentários e vamos à gameplay. Espero muito que vocês gostem, foi gravada com muito carinho pra vocês, tá? E hoje nós estamos com o Madara, que é um amigo muito querido, e também com um menino que eu conheci hoje. E ele foi bem legal, muito obrigado por ter gravado com a gente e eu espero que a nossa amizade venha fluir cada vez mais, tá bom, Naruto? Beijos e vamos à gameplay. Pois é, né? Ela tá aqui me chamando de Madonna, tá? Ah, você é a Madonna, a minha Madonna. Só a minha, ninguém mais pode chamar de Madonna, só eu. Nossa, tá. Oi, como? Madonna da Rafa? Maravilhosa, amo. Tem que usar vestidinho. Tem que usar vestidinho e cabelo vermelho de Claudette. Quem é esse aqui? Cara, eu tô lagada. Mano, eu tô tão lagado, velho. Eu também. Deve ser. Não tá. Ih, Spirit, deve ser. Já tá comigo aqui. Dá pra te fazer geradeira? Gustavo, não quebra totem. Pelo amor de Deus. Por quê? O que acontece quando quebra o totem? Terreno assombrado.
deixa você, se ela te derruba com hit. Ela o quê? Te derruba com hit? É. Nossa, então e quando. Então. Acesa, não é pra quebrar, só tem que pra quebrar. Ai, socorro! Ela já dá. Mano, meu. Mano, tá muito lagado, velho. Ela é speed hit, né? Ela tá comigo. Mano, meu boneco tá teleportando, mano. Não vai dar pra jogar, não. Otária. Calma. Calma nessa hora. Mano, o bagulho aceso tá aqui. O totem. Não, de... Ela me perdeu. E ela me achou. Ela me perdeu, essa trouxona. Vamos fazer gerador, gente? Mano, na moral, eu queria que tivesse alguma parada que crescesse no meu teste de perícia, mano, porque foi demais isso. Você não consegue, você está, estoura, né, o gerador. Por quê, coração? Tá cegueto? Absolutamente. Tá cegueto, coração? Abisório. Não, então quando você tá com... Nossa, amor. Não caia não, espera mais pelo menos terminar dois geradores. Fica kite, fazendo kite chase. Eu tava kiteando ela nessa aqui. Deixa que eu vou, por causa que... Eu tenho que salvar pra mim poder ativar minha habilidade. Faz geradora, amor. Nossa, eu tô indo pro lado errado. O Tony não. Ai, meu Deus, falei tudo que é nome, não falei o nome do... Vai, porque ela tá comigo. Vai. Eu tô muito longe. Cara, ele vai morrer, ela tá comigo. Mas não tem ninguém lá. Ai, ela tá aqui também. Eu vou entrar no vocês vão ter que salvar ele, ela. Salvaram? Vocês não salvaram o Biel, gente? Pelo amor de Deus. Estão dead. Entrando no stroke aí. 3. Eu vou cair. Agora eu caí. Foi triste. Ela tá com muita raiva de mim, gente. Você tá ficando orgulhoso? Eu tô treinando, amor. Aprendendo com você. Ai, eu não ativei minha habilidade. Ainda não salvei ninguém do gancho curado, então. Ai, sua camper desgranida. Vai-te embora. Não, ela não tá campando você, não. Ela não, usou tá a habilidade. Não. Ela usou. Vem, me salva, coração, que tá aqui com a bolinha na perna. A Megs. Me cura aqui, por favor. Amor de minha vida. Eu vou me curar. Vamos ganhar, hein, gente? Geradores sendo feitos. Tá, eu tô me curando, tá? Não tô fazendo gerador nenhum. Eu tô vendo a Spirit aqui na minha frente. Aqui. Ela tá com alguém? Deve estar com o aleatório, deve. Tá perto de mim, mas não tá comigo. Tá, eu me curei. Eu vou pro gerador que ela tá, que eu acho que esse gerador deve estar avançado pra ela ter tido ficado aqui. Tá, ele tá 10%. Tá 10%.
Aí onde você terminou o gerador, se você vir reto, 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 acho que você me encontra. Aí eu já sei. É, ali perto dos muros, costei o muro que tu me acha. Ah, tá ali, acho que vai. É, costei o muro das grades que tu me acha. Eu tô perto daquela, do guindaste aquele, eu acho que é um guindaste ali. Você me achou? É, tem um, quando, em cima de cada gerador tem um, uma luz, tá? Uhum. Aí o menino foi. Ah, entendi. Oh, você tá com adrenalina, Biel? Não, termina! Ah, meu Deus. Não era pra terminar, ele tá. Se tiver com o Ed, já era pra ele. Não, ela já tá morta já. Você já vai morre? Sair. Eu entrei no struggle. Ah, seu cabeção, por que você fez isso? Cabeçudo. Por que demoraram pra fazer? Como pra me salvar assim? Vai, termina isso aí do logo, mulher. Vixe, ela tá virando aqui, ela tá gringando. Ela tá vindo. Eu vou embora. Ela passou por mim aqui. Ela tá indo aí. Tô vendo a mão. Abre o portão. A hatch, tá aberta. Para aí que ela tá comigo. Calma que ela saiu, vou abrir agora. Deixa a minha dona morrer, ela vai conseguir. Tá bom, então. Nós vamos sair ainda. Ah, não. Gustavo, não, Gustavo. Pode ir embora. Ela tá de Noed? Mano, eu não sabia que ela tava de Noed, mano. Ah, então me perdoa, Gustavo. Ela ia estar de noite. Então me perdoa, vou ter que ir embora. Pode ir embora, ela, vai, ela vai me pressionar, ela vai me pressionar, é pra sair. Perdoa. Ai, foi triste, não, cara. Vamos ver. Se o Noel estiver ativado e eu destruir o top, tenta sair. Desativa. Vai ter cabo. Sério? Eu acredito nos 4%. Ai, que triste. Nós podíamos ter destruído se tu tivesse, se eu tivesse visto. E tinha a Red também ali, que eu tava vendo na minha cara, bem pertinho do corpo. Foi bom.